Bom dia a todos que nos assistem através do canal 4 da NET e também através da live do Facebook. Hoje é segunda-feira, 30 de setembro. Nós iremos passar a vocês os assuntos que ocorreram, estão em pauta no Brasil e principalmente fatos que aconteceram em Jaú e nossa região. Nós vamos iniciar o programa falando sobre os tempos sombrios que estão pairando lá em Brasília, tanto no Congresso Nacional como no STF. O STF, após libertar o Aldemir Bendini, que foi presidente da Petrobras e está na Lava Jato, foi preso pela Lava Jato, em virtude de que os réus delatores e os réus delatados estavam concorrendo ao mesmo prazo, de acordo com a legislação atual, de acordo com o Código de Processo Penal e mesmo com a lei que fala sobre a delação premiada, né? O Congresso, o STF, legislando, soltou Aldemir Bendini. E agora está votando, né? Para que seja uma repercussão geral, né? Quer dizer, isso aí ia afetar todos os delatados que tiveram essa condição de serem ouvidos e terem o mesmo prazo que os delatores, né? Então, nós estamos vendo o STF legislando e todo mundo está revoltado em relação a isso, né? É lógico, é uma situação nova que acontece e não vai ser efetuada uma lei, não vai ser o Congresso que vai efetuar uma lei para resolver, e se o STF resolve na caneta, né? E também o caso do abuso de autoridade. O Congresso Nacional, apesar dos vetos do presidente, o Congresso Nacional votou a lei de abuso, derrubou os vetos do presidente, e agora tanto o judiciário como a população em geral que acompanha a política e que está preocupado com o nosso país percebe a confusão que está causando essa derrubada de vetos, né? E que vai trazer muito problema para a nossa sociedade. No Nordeste já começaram a soltar bandidos de facções criminosas, ladrões de carro forte, porque os juízes têm medo de serem punidos por tentarem cumprir a lei de acordo com o bom senso deles. E de acordo com a lei, é claro, né? Mas de acordo com o bom senso deles. Esse novo abuso, essa lei de abuso de autoridade veio para trazer muito problema para o judiciário e para o país, né? Isso é coisa do Congresso. Nós achamos que votando em outubro de 2018 iríamos melhorar o país, mas o Congresso nós não conseguimos fazer isso. Lá as velhas raposas é que mandam ainda. Nós vamos ver logo em seguida o Álvaro Dias, senador Álvaro Dias, falando sobre a lei de abuso à autoridade, né? Vamos lá. Nós queríamos a rejeição total. Nós votamos contra ele no Senado. Nós queríamos a sua rejeição de forma absoluta e o presidente da República entendeu de fazer vetos parciais, insuficientes. E mesmo esses vetos parciais foram derrubados pela maioria do Congresso Nacional. Um veto ou outro, chegamos perto de preservar, de manter. No entanto, a maioria dos vetos foram vetos rejeitados. E com isso se restabelece o texto original de uma proposta, eu repito, perniciosa. Eu diria uma proposta escabrosa, né? Que tem a cara do mal, é a fotografia da desonestidade. É a imoralidade personificada na legislação. Percebam bem, é o senador da República que fala isso, né? Fala do Congresso. Ele resume o que o Congresso fez. Também o deputado federal Fernando Rodolfo fala a respeito disso. Vamos ver. Com esta tribuna, nesta quinta-feira, falar sobre uma festa que está acontecendo em todo o Brasil. Uma festa dentro dos presídios brasileiros,
graças à decisão deste Congresso Nacional de derrubar os vetos presidenciais da Lei 13.869. Isso aconteceu esta semana aqui neste plenário e no dia seguinte, muito me assusta o que aconteceu no interior de Pernambuco, quando a juíza de direito, Poliana Maria Barbosa, da comarca em Garanhuns, no Agreste de Pernambuco, emitiu o alvará de soltura para uma perigosa quadrilha, uma perigosa organização criminosa que vinha agindo no Agreste de Pernambuco e também no interior do estado de Alagoas. 12 bandidos de altíssima periculosidade, agora nas ruas. E diz aqui um trecho da decisão da juíza: apesar da gravidade do crime em tese praticado, com o advento da Lei 13.869 de 2019, tornou-se crime manter alguém preso quando manifestamente cabível sua soltura ou medida cautelar. Ocorre que a expressão manifestamente é tipo aberto, considerando a pleiade de decisões nos mais diversos tribunais brasileiros e até mesmo as mudanças de entendimento do Supremo Tribunal Federal. Diante disso, diz a juíza, impressionante isso que tem acontecido no nosso país. Ela diz, diante disso, enquanto não sedimentado pelo STF, qual o rol taxativo de hipóteses em que a prisão é manifestamente devida, a regra será a soltura, ainda que a vítima e a sociedade estejam em risco. Continua a juíza em sua decisão. Se o Congresso Nacional, pelos representantes eleitos, teve por desejo impor essa lei aos brasileiros, o fez com um amparo democrático, cabendo ao juiz, a quem não compete ter desejos, limitar-se a aplicá-la e aguardar a definição de seus contornos pelos tribunais superiores. Assim, diante da imposição da soltura por força da lei aprovada pelo Congresso Nacional, expressa-se o competente alvará de soltura em favor dos acusados. São 12. Entre esses 12, 5 estavam foragidos, agora não são mais considerados foragidos, graças a esse Congresso Nacional. 2 estavam em regime de prisão domiciliar, com o uso de tornozeleira, agora já não usam mais, graças a esse Congresso Nacional. Eu não carrego essa culpa. Eu fui um dos deputados que votou pela permanência dos vetos dessa lei absurda que intimida juiz, que intimida promotor e que intimida os homens que fazem parte das forças policiais do nosso país. Promotor agora tem que pensar duas vezes antes de denunciar, antes de investigar político ladrão. Policial agora tem que pensar duas vezes antes de algemar um bandido. Juiz agora tem que pensar duas vezes antes de manter um preso de alta periculosidade atrás das grades. Isso é vergonhoso. É vergonhoso para esse país o que está acontecendo. E me assusta saber que essa decisão será reverberada em vários estados nas próximas semanas, nos próximos dias. 12 bandidos de altíssima periculosidade soltos graças a esse Congresso Nacional, comemorando, é capaz até de irem comemorar num bar que tem na frente do fórum para desmoralizar de vez a justiça e a nossa legislação penal. Vocês vejam o absurdo, né? O tremendo absurdo que é essa lei de abuso de autoridade. E tem mais, nós tivemos recentemente aqui, dias atrás, né, o estupro e a morte da jovem Mariana, e eu conversei com investigadores lá de Bariri que prenderam aquele facínora à noite, 11 horas da noite, prenderam ele lá em Itápolis, né, e ficaram com ele até de manhã interrogando, e ele não falou onde estava o corpo da Mariana, e disse que não iria falar. Ele veio para Jaú, e aqui em Jaú a DIG convenceu ele a dizer onde estava o corpo. Agora, essa lei atual de abuso de autoridade vai cair nisso, entendeu? O preso simplesmente não fala e você, se estiver interrogando ele da forma necessária, ele vai dizer que está sendo abalado psicologicamente
e o juiz, ou promotor, ou delegado, aquele que estiver no momento com ele, poderá ser processado, entendeu? Basta que ele se abale psicologicamente, não pode, é um abuso de autoridade, né? Então, eles vão deixar por conta da marginalidade para que eles nadem de braçada, não é verdade? É isso que está acontecendo, espero que o STF agora cumpra o que tem que ser feito e revogue essa lei na totalidade, porque é um absurdo o que está acontecendo aí no Congresso Nacional. Eles querem se proteger da Lava Jato e enfiam o Brasil numa situação terrível, numa calamidade, né? Bem, nós tivemos um caso muito grave lá em Bocaina. Dois motoqueiros, um casal, esses dois jovens, eles fugiram da polícia, pois a documentação do veículo estava irregular, e acabaram colidindo com poste, né? Colidiram com poste, olha lá, uma motocicleta grande, potente, né? E com isso eles vieram a óbito. Houve uma perseguição, e nós não sabemos, não tem detalhes se tinha ocorrido um roubo de moto, se tinha ocorrido algum crime envolvendo um motoqueiro que justificasse essa perseguição, não é verdade? Eles fugiram porque o documento da moto estava irregular e a polícia foi em cima deles, né? Provavelmente deva ter acontecido alguma coisa grave lá envolvendo moto e poderia ser eles. Nós não sabemos porque na resenha que recebemos não tem esse detalhe. Mas olha o risco que é a polícia perseguir motoqueiro sem, eu não digo que aí não aconteceu, mas sem que haja um crime cometido por eles que justifique essa perseguição, né? Eu trabalhei na polícia muito tempo e cansamos de ver adolescente com moto e a perseguição àquele adolescente poderia trazer um prejuízo maior. Então a gente anotava a placa da moto e depois nós íamos na casa do proprietário daquela moto saber o que ocorreu, né? Então a providência da polícia, se não está vendo, agora crime envolvendo motoqueiros, aí tem que sair atrás mesmo. Aí tem que ser, vai, porque daí vier, né? Porque houve um crime anterior. Mas no caso de situações que são infrações de trânsito, não adianta perseguir atrás, que vai causar mais transtorno, né? Aí esses dois jovens faleceram, né? Se tivesse pego a placa, se tivesse, como a cidade de Bocaina é pequena, né? Talvez se eles fossem até conhecidos pela própria moto, né? Porque mesmo aqui em Jaú, dependendo da condição, você já sabe até quem é o motoqueiro, né? Então, isso não teria acontecido. Então, é muito sério, né? A polícia militar, os policiais têm que ser reciclados, têm que saber que não se persegue nem veículo e nem moto, caso não tenha ocorrido um crime anterior ou aquele veículo não seja produto de crime, não é verdade? Porque pode trazer uma fatalidade maior, né? Vamos ver o que vai acontecer pela frente, como é que eles vão nos passar o resultado disso aí, o que realmente aconteceu, né? Mas parece que a população lá ficou alvoroçada, teve problema, teve que ir reforço policial para Bocaina, né? Então, eu sou totalmente contrário e sempre fui. Fui chefe em diversas delegacias, eu sempre orientei os investigadores que trabalhavam comigo, a gente nas reuniões. Não persiga, anote a placa e aí nós vamos na casa do cara. Aí nós vamos resolver com ele, com a família dele, aquilo que aconteceu ali. Mas nós não podemos perseguir para não colocar em risco a vida dele e também a vida de terceiros. Porque se é um carro que está perseguindo e ele acaba atropelando um monte de gente que não tem nada com isso, né? Então, agora aí foram dois jovens que faleceram, infelizmente, nessa ação policial, né? Bem, nós vamos falar também sobre um acidente na vicinal José Maria Verdini. Aconteceu ontem, à noite, por volta das 23 horas. O veículo Fiat Premio, ele estava no sentido Distrito Potunduva-Jaú. Esse aí é o teto do Premio. E o vermelho, um Fiesta, estava no sentido Jaú, Distrito Potunduva. Na Baixada da Vitela, um local perigoso, porque
existem buracos, existe asfalto que foi reparado, mas foi reparado de uma forma irregular. Então é cheio de calombo ali, é um lugar muito ruim para se trafegar, né? Ali os dois colidiram de frente. Nessa colisão, três pessoas saíram feridas, né? Uma delas com o joelho com fratura exposta. Esse aí que vocês estão vendo é o trabalho dos bombeiros, né? Para tentar tirar a vítima, resgatar a vítima do Fiat Premio, né? Então, um acidente muito grave, né? Que poderia ser até pior, mas graças a Deus ninguém morreu no acidente, mas foi grave, bateu de frente, né? E nós temos, inclusive, o áudio de uma testemunha que passou lá na hora, olha o Fiesta. Nós temos o áudio de uma testemunha que passou lá na hora, que me enviou, e ele chegou a falar, no Fiat Premio tinha o motorista e mais um casal, e no Fiesta estava apenas o motorista, né? E ele nos relatou o motivo, essa moça que estava no Premio falou para ele o que tinha acontecido e por que houve essa colisão, né? Nós vamos ouvir esse áudio para que vocês entendam e depois a gente comenta. O Edson, foi uma vítima grave, com fratura exposta no joelho, e a outra estava para fora do carro sentindo muita dor. Eles estavam em três ocupantes, tá? Uma mulher e dois homens. Ela alegou para mim que tinha um rapaz batendo nela e o que estava dirigindo perdeu o controle e colidiu de frente com outro carro que vinha vindo no sentido distrito, de Jaú para o distrito. Veja bem, ela estava vindo esse carro prêmio com os três ocupantes, de Potunduva para Jaú, e por sua vez, tranquilamente, estava indo o Fiesta de Jaú para Potunduva. Segundo o que essa senhora que estava no veículo falou para essa fonte, diz que uma discussão, o rapaz que estava com ela tentou agredi-la e aí o motorista perdeu o controle e acabou colidindo de frente com o Fiesta. Quer dizer, uma imprudência absoluta num local que também não ajuda a trafegar. Normalmente ali você já tem que se reservar de muito cuidado. Agora, na condição que eles estavam, se estavam brigando dentro do veículo, imagine só. Ainda bem que não foi pior, né? Um dos rapazes que estava no prêmio teve fratura exposta no joelho. Não sabemos se é o motorista ou se é o possível briguento lá, né? Nós não sabemos qual dos dois. Mas a coisa foi muito séria, muito grave e as consequências poderiam ser até piores. Bem, nós vamos falar agora sobre a ETA, Estação de Tratamento de Águas de Esgoto de Potunduva. Por quê? Eles fizeram o serviço, teve uma comemoração lá para inaugurar, né? Já ligaram o esgoto, só que tem um local na Rua São João, lá no Esgoto de Potunduva, está aí, esse local é o início da Rua São João. Isso aí é a tubulação de esgoto do ETA, lá do Águas de Jaú. Porém, olha, vem, a tubulação passa por aí, e ali tem uma outra tubulação que está inacabada, que não sabemos de quem é, né? O forte odor de esgoto que existe por ali. E a população fala que debaixo dessa tubulação antiga aí é que está passando o esgoto do Águas de Jaú. Então, o esgoto tratado, que vai ser tratado pela ETA, ele passa debaixo de uma tubulação antiga que tem aí, ó. Essa tubulação que dá para ver aí embaixo da tela, né? E essa tubulação embaixo da tela seria de águas pluviais que desemboca no rio. Só que nessa seca, sem chuva, continua passando a água e a água que passa por ali é uma água que tem um forte odor de esgoto. Então eles estão reclamando, nós vamos entrar em contato com o Águas de Jaú para ver o que está acontecendo. E outra coisa, por que deixar esse buraco aí? Por que deixar essa cratera aí, correndo risco, né, de insetos, risco de crianças por ali, né, que tem bastante criança embaixo, tem uma escola logo à frente, né?
Então, é um negócio muito esquisito, né? Tem ali uma obra inacabada lá, né? Então, precisa ser resolvido. É certo que a Águas de Jaú passou por aí. É certo que a Águas de Jaú fez aí o trabalho de levar o esgoto lá para a ETA, né? Mas também fica bem evidente que não concluíram o serviço e está em estado de abandono isso aí, né? Não sabemos de quem é a responsabilidade, mas, de qualquer forma, a Águas de Jaú é que detém o domínio aqui, né, de água e esgoto, né? Então, a responsabilidade principal possivelmente seja dela, né? Bem, nós vamos falar do mutirão combate à dengue. Nós temos uma matéria a respeito, é muito importante. Jaú passou por uma epidemia de dengue muito grande, faleceram muitas pessoas, né? E graças a Deus nós conseguimos conter com um trabalho excepcional que está sendo feito lá pela Secretaria da Saúde, né? Então, nós temos que reconhecer isso, né? A gente passa onde passa, vê o pessoal da dengue vigilante. E nós temos que cumprir com a nossa parte, né? Que é mais importante até do que o trabalho deles. É a nossa a limpeza de nossas casas, nossos terrenos, né? Isso aí é por conta da população. Vamos ver. A Prefeitura de Jaú, por meio da Secretaria de Saúde e do Departamento de Zoonose, informa que o mutirão de limpeza e combate ao mosquito Aedes aegypti ocorre no período de 30 de setembro a 4 de outubro, a partir das 7h30 da manhã, nos bairros Vila Nacife, Vila Santa Terezinha, Vila Brasil, Chácara Pecioli, Vila Nossa Senhora de Fátima, Vila 15 de Novembro, Jardim Leonídia, Jardim das Paineiras, São Benedito, Vila Canhos e Santo Antônio. O objetivo é propiciar à população a retirada de suas casas de materiais inservíveis, que podem se tornar criadores do Aedes aegypti. O Departamento de Zoonose solicita à população que coloque nas calçadas todo o material inservível que estão nas residências e que não estão sendo utilizados, para que seja feito o recolhimento pelos caminhões e trabalhadores braçais, especialmente os possíveis criadores da dengue, como vasos, garrafas, baldes e latas velhas. Lembrando que entulhos de construção não serão recolhidos. Serão coletados restos de madeira, folhagens, latas, garrafas, pneus, frascos, armários e móveis velhos expostos à chuva, entre outros materiais inservíveis e que acumulam água. Não serão recolhidos restos de materiais de construção. O serviço Mutirão de Limpeza para o Combate ao Mosquito Aedes aegypti estará nesta segunda-feira, dia 30 de setembro, na Vila Nacife, Vila Santa Terezinha e Vila Brasil. Dia 1 de outubro, terça-feira, estará na Chácara Pecioli, Vila Nossa Senhora de Fátima e Vila 15 de Novembro. 2 de outubro, quarta-feira, estará no Jardim Leonídia e Jardim das Paineiras. Dia 3 de outubro, quinta-feira, no São Benedito. 4 de outubro, sexta-feira, Vila Canhos e Santo Antônio. Poderão ocorrer atrasos de até 48 horas, dependendo da quantidade de materiais recolhidos ou a ocorrência de chuvas. Lembrando que entulho de construção não serão recolhidos. Muito importante esse mutirão, hein? Bem, agora nós vamos às vagas do PAT. Vagas ofertadas pelo PAT de Jaú no período de 30 de setembro a 4 de outubro. Uma vaga para analista de desenvolvimento de sistemas, uma vaga para atendente balconista exclusivo para trabalhadores com deficiência, duas vagas para atendente de lanchonete, duas vagas para auxiliar administrativo, uma vaga para auxiliar de cozinha, uma vaga para auxiliar de custos, 3 vagas para auxiliares de limpeza, 10 vagas para auxiliar de linha de produção, 1 vaga para borracheiro, 1 vaga para eletricista de automóveis, 1 vaga para eletricista, 1 vaga para encarregado de obras, 1 vaga para gerente de bar, cantina e restaurante, 1 vaga para mecânico de automóveis, 1 vaga para mecânico de manutenção de ônibus, 2 vagas para montador de móveis de madeira, 2 vagas para oficial de serviços gerais na manutenção de edificações, 1 vaga para motorista de automóveis, 1 vaga para motorista de ônibus urbano, 2 vagas para operador de carregadeira, 2 vagas de operador de fresadora com comando numérico, 2 vagas de operador de pavimentadora, 4 vagas de operador de rolo compressor, 10 vagas para promotor de vendas, 1 vaga para recepcionista atendente, 2 vagas para soldador, 1 vaga para técnico em saúde bucal. Interessados devem comparecer no PAT, munidos com o número do PIS, carteira de trabalho, CPF e o RG. O posto de atendimento ao trabalhador fica na rua 13 de maio, número 347, no centro,
O telefone para contato é o 14-3622-6432. Atendimento das 8 da manhã às 5 da tarde. Atenção, as vagas divulgadas podem ser preenchidas no decorrer do período. Mais de 30 vagas aí à disposição dos interessados, hein? O PAT está bastante ativo aí, então é legal isso aí para poder o pessoal encontrar o seu emprego aí, né? Bom, nós vamos, logo após os intervalos, nós vamos falar com o secretário ouvidor, né? É o senhor Luiz Urbano, ele e a secretária adjunta. Nós vamos falar sobre a sua pasta, aquela série de matérias que nós estamos fazendo sobre as secretarias de municípios de Jaú, para a gente saber como andam as secretarias, quais os projetos, né? E para a gente poder entender realmente como funciona e utilizar o serviço público. Nós vamos aos comerciais agora rapidinho e já voltamos. Cometal Portões Automatizados, além da fabricação de portões basculantes, portas de enrolar automáticas e serralheria em geral, agora está fabricando o portão basculante numa linha econômica. Todos poderão ter acesso a um portão automatizado com preço baixo. Portão basculante automatizado com porta social embutida, medindo 3 metros por 2,40 de altura. Esse portão poderá ser financiado em até 12 vezes no cartão de crédito. Cometal está localizada na Avenida Osório Ribeiro de Barros Neves, 120, em Jaú. Fones 14-3621-6662 e WhatsApp 981500304. Cometal. A perfeição no que faz. Restaurante do Tajiba. O Restaurante do Tajiba está localizado de frente ao Estádio Zezinho Magalhães, na Rua Ângelo Martins, esquina com a Avenida Caetano Perlatti, sempre pronto para bem servi-lo. Local onde a família Tajiba oferece a você e a sua família diariamente deliciosos tipos de saladas e pratos quentes, além de sobremesa como cortesia. É um local onde você vai encontrar toda a tranquilidade para fazer uma ótima refeição. Servimos por quilo e self-service e também Marmitex, com a opção de você mesmo prepará-la. Restaurante do Tajiba, telefone 3032-0335. Lu e Lu Eletrônicos está localizado no Shopping Popular, na Rua Quintino Bocaiúva, sempre com o melhor preço da região em produtos eletrônicos. Na Lu e Lu você encontra acessórios para seu celular, computadores, games, além de caixas de som variadas. Antes de adquirir qualquer acessório eletrônico, passe na Lu e Lu e compare os preços e qualidades dos nossos produtos. Telefone 14-3621-5708. Lu e Lu, satisfação garantida em sua compra. Vocês conhecem o Carçudos Café? No Carçudos Café você tem um local tranquilo e espaçoso para tomar o seu café em grãos gourmet prêmio moído na hora, extraído em máquina italiana. Além de saborear sucos, frappés, soda italiana, fondue de chocolate, doces, bolos e deliciosos salgados. Você também poderá tomar o seu café estilo japonês, preparado na Hario, sobre a sua mesa. Temos também combos de café da manhã com preços irresistíveis. O Carçudos Café está localizado na Rua Fernando Maldonado Loureiro, número 29, Vila Assis, Jaú, a poucos metros da entrada principal do Hospital Amaral Carvalho. O Carçudos Café reúne preço, qualidade em seus produtos e atendimento personalizado, com a satisfação de seus clientes. Venha tomar um café conosco. Inove Celulares. A Inove Celulares tem tudo o que precisa se tratando de manutenção para seu tablet ou aparelhos celulares, dos mais simples aos mais modernos e sofisticados. Se o seu celular está com defeito, procure a Inove Celulares. E para você que quer aquela capinha de celular, aproveite para conhecer as diversas opções que só a Inove lhe oferece. Inove Celulares, na Rua Major Prado, 443. Telefone 3416-2144. Campos Prado Projetos e Construções oferece para você os melhores projetos e construções em toda Jaú e região. A Campos Prado cuida de toda a etapa da sua obra, garantindo qualidade e reduzindo custos na execução. E você ainda acompanha passo a passo através de uma tecnologia moderna, evitando gastos desnecessários e atrasos na sua obra. Conheça a qualidade do trabalho desenvolvido pela Campos Prado Engenharia e Arquitetura em Jaú. Rua Edgar Ferraz, 259, no centro. Telefone 3602-3050.
Eletrônica NGC é a eletrônica do Nestor. Na Eletrônica NGC você pode consertar seus aparelhos eletrônicos, inclusive em micro-ondas. Não deixe de consultar o Nestor e fazer um orçamento antes de qualquer reparo. Eletrônica NGC está localizada na Avenida Frederico Zanan, 370, Jaú, fone 14-3621-7950, de frente ao velório do Luto Paulista. Na Eletrônica do Nestor, a honestidade e seriedade no que faz é a referência. Bem, retornamos com o Jornal da Gente. Jornal da Gente, que é um patrocínio da Indústria Calçados Dandara. Dandara agora também com a unidade lá em Dois Córregos. Essa unidade começou faz alguns dias, né? E com a promessa de contratação de pelo menos 300 funcionários, de acordo, claro, com a nossa política aí, de acordo com o andamento, né, da nossa economia. Mas a ideia é que pelo menos 300 funcionários o mais breve possível. Muito legal isso. Bem, nós vamos agora ao ouvidor da prefeitura, o senhor Luiz Urbano. Ele vai nos falar a respeito do funcionamento da ouvidoria e depois a sua secretária adjunta, Natália, ela vai complementar com os assuntos técnicos da ouvidoria. Vamos ver. Bem, hoje nós estamos com o Luiz Urbano, que é o secretário ouvidor da prefeitura. E ele vai nos falar sobre as atribuições de sua pasta. É isso, Luiz? Isso. Bom dia, Edson. Muito obrigado pela oportunidade, né, de ter expondo para a população, né, as atribuições e a ouvidoria em si, para que serve e qual é a função da ouvidoria. A ouvidoria ela foi implantada em novembro de 2018. Através de uma lei federal, né, a Lei 13.460, que obrigou todas as prefeituras a ter a ouvidoria. Então, quando o Rafael me convidou, eu assumi em novembro, né, tinha duas funcionárias já, não trouxemos ninguém de fora. As duas funcionárias que atendiam no balcão continuaram, né, e implantamos em novembro. Quando eu cheguei, não tinha assim um controle, porque não existia em si uma ouvidoria ainda, né? Aí implantamos um sistema de RP, de processo, para saber onde estava, para saber onde não está, para ter um controle em cima das reclamações. Isso foi em novembro. Em março, a Conan, que é a empresa que nos dá suporte para a prefeitura toda, nos ofereceu um programa de portal na ouvidoria. E aí eu vi uma oportunidade de estar eliminando o papel, entendeu? Que era o portal. Falei com a Nathalie, que hoje ela é minha secretária de junta, ela trabalhava na saúde, também não veio ninguém de fora, foi apenas uma funcionária que foi transferida da saúde para cá, para cuidar da parte técnica, né? Parte de programa e tal, e ela que cuida disso aí. Muito bem, implantamos o portal. Depois disso, questão de dias, a gente também implantou um aplicativo, né? E toda a manifestação a gente recebe hoje através do portal, do aplicativo, presencial, por telefone, normal, continua normal. Toda secretaria, que são 19, né? Toda secretaria nos tem dado um suporte muito bom, né? A gente manda as informações, a reclamação. Eles têm contribuído, todo secretário, não tenho queixa de nenhum, né? É uma secretaria autônoma, independente, né? Faz a ponte entre o governo e a população, que é isso que nós estamos mantendo, né? Não temos interferência de ninguém, a interferência é o povo com o governo. Essa parte a gente preserva e funciona, né? Não ficou ninguém até hoje sem resposta, seja lá qual for, a resposta a gente dá. Solução praticamente 100%, alguma coisa você sabe que não tem como atender de imediato, né? Mas no geral a gente atende todo mundo. E depois disso ainda, através de um decreto, o prefeito passou para a ouvidoria também o ESIC. Hoje nós somos responsáveis também pelo ESIC.
através da transparência, a lei federal, né, a gente responde também todos os questionamentos relativos ao ESIC. O que, que é ESIC? O ESIC é um sistema, uma transparência federal. Né? O ESIC, através da lei, né, a 12.527, que a pessoa, o cidadão, ele entra no portal, existe um portal do ESIC, né, informação ao cidadão, que é federal. Isso aí também a gente responde. Faz parte da ouvidoria também através de um decreto do prefeito. E quanto à parte técnica, como eu disse, né, que a Nathalie veio para fazer, ela vai te passar as informações necessárias que você solicitar. Bem, nós estamos com a Nathalie e ela vai nos falar sobre os dados técnicos da ouvidoria. As coisas que acontecem no dia a dia, os programas e recursos que tem para o cidadão poder reclamar, elogiar, enfim, para ele satisfazer sua necessidade em relação a assuntos atinentes à administração pública. É isso? Isso. Bom, Gerson, obrigada pela oportunidade. É uma ótima forma da gente conseguir explicar um pouquinho mais como funciona o portal da ouvidoria. Com a implantação do portal em março desse ano, a gente conseguiu eliminar todo tipo de papel e processo físico. É tudo feito online e também garante um processo mais rápido para chegar à secretaria. Quando o manifestante faz a manifestação no portal ou a gente colhe a manifestação e envia, ela vai online para a secretaria, o que agiliza muito o processo, né? Funciona assim, tem duas formas do manifestante fazer a sua manifestação. Uma forma identificada, que ele faz um cadastro único uma vez só, coloca seus dados básicos, nome, RG, CPF, os contatos e se cadastra. Ele faz a manifestação, ele escolhe a secretaria que ele quer mandar e o serviço. Se ele não souber qual a secretaria certa ou acabar encaminhando para uma errada, não tem problema, que a gente monitora constantemente as secretarias. Se uma manifestação foi para um local errado, a gente conserta. Tá? Vai para a secretaria. A secretaria ela faz respostas administrativas e responde e a gente encaminha ao cidadão. E também tem a forma anônima. A pessoa não precisa colocar nenhum dado, nada, nem nome, nem telefone, nem nada, faz a manifestação, encaminha para a secretaria responsável. A diferença das duas formas é que o anônimo não tem resposta. A gente não sabe quem fez a manifestação, não tem para quem responder. Mesmo que a pessoa tenha o número de protocolo, não garante que tenha sido ela que fez a manifestação. Mas ela é apurada da mesma forma, vai para a secretaria, tem o mesmo prazo de resposta, tem a mesma apuração. A diferença é essa, que a pessoa não sabe a resposta na parte quando faz anônimo. Nathalie, vocês continuam acompanhando, por exemplo, a reclamação, ela é passada para uma secretaria. Vocês acompanham o desenrolar, vocês têm um resultado disso? Então, as respostas que as secretarias dão são respostas administrativas, como, por exemplo, a pessoa está reclamando de um terreno com mato alto. A manifestação já vai diretamente para a Secretaria de Meio Ambiente e eles respondem dizendo que o proprietário foi notificado, se o terreno é público, se é particular e tudo mais. Quando dá essa resposta administrativa, a gente já encerra, porque a gente tem prazo para encerrar as manifestações para responder à população. Vamos supor, o prazo para limpeza de terrenos, vamos colocar que sejam 15 dias. Se deu 20 dias, a pessoa viu que o terreno continua sujo, com mato, ela pode replicar, falar que naquele local o proprietário não fez nada. Então, a gente encaminha novamente e a secretaria... Não é porque a gente encerra uma manifestação aqui, na ouvidoria, que a secretaria é responsável para o serviço dela. Ela continua contando os prazos legais. Vamos supor, nesse meio tempo não foi feita a limpeza, é feita a autuação do proprietário, aplicação de multa e como, dependendo do caso, como for. Vocês acompanham até o final aquela reclamação, até a satisfação ou a insatisfação de quem está reclamando? Nós acompanhamos até a finalização pela secretaria. Aí a gente acompanha. A gente não tem como ir em loco ver todas as manifestações que são feitas, que aí são atribuídas às secretarias. Até que ela feche a manifestação, a gente cobra, acompanha o desenrolar. Quando ela deu uma resposta final, a gente responde ao munícipe, ao cidadão, e aí a gente encerra. Situações de reclamação grave e que incide em sindicâncias ou processos administrativos, vocês acompanham também esses casos? Então, a gente
tem a resposta, muitas, há denúncias que geram sindicância, sim, só que aí quem fica responsável são as secretarias. Né? A gente não participa do trabalho interno das secretarias que fazem a apuração das denúncias e irregularidades. Além desse trabalho que vocês executam aqui, tem também aquele serviço de informação que o secretário estava falando a respeito. Gostaria que você desse mais detalhes sobre ele. O ESIC, ela é uma lei federal, que ela é Serviço de Informação ao Cidadão. Ela é uma outra plataforma, não é a mesma da ouvidoria, e ela serve para a pessoa pedir informações. Se a pessoa quiser reclamar de buraco na rua, de mato alto, não é por esse portal. Ela serve simplesmente para pedir informações do ambiente público, da prefeitura. Programas que sejam, realizados, parte de informações mesmo. Não pedido, não solicitações de providências. Existe algum projeto em andamento que vocês poderão utilizar no futuro? E também demonstrações do trabalho, levantamentos dos trabalhos executados pela ouvidoria para que o público, a comunidade saiba o que está sendo feito aqui dentro da secretaria? Então, o nosso portal disponibiliza a forma de relatórios. Neles você consegue ver a quantidade de manifestações, os bairros que são mais afetados, e as reclamações e tudo mais. Semestralmente a gente disponibiliza, inclusive a gente está para disponibilizar o primeiro relatório da ouvidoria que traz todas essas informações. Então quem quiser saber sobre a ouvidoria, basta seguir o site da prefeitura e entrar no link da ouvidoria, é isso? Isso. Quem não tem acesso ao computador, não sabe mexer, não tem problema. A gente continua com atendimento telefônico e presencial, que age da mesma forma. As atendentes, a gente faz o cadastro, se a pessoa quiser se identificar, faz a manifestação e encaminha para a secretaria. E também tem o aplicativo, agora no momento só está disponível para Android, que ele também faz a mesma coisa que fazem pelo computador. Muito importante, né? Nós temos um caminho aí para reclamar efetivamente das coisas que não concordamos e que não esteja a contento da população. Basta reclamar para a ouvidoria, né, ou presencialmente, ou pelo site, e eles tomam as providências encaminhando para o setor responsável. Né? Eu acho que isso é muito válido, a ouvidoria veio realmente para facilitar a vida do cidadão. Né? É muito legal. Bem, nós vamos agradecer aqui as pessoas que estão nos assistindo, tanto pelo canal Quadarnet, e curtiram, ou pela live. É o Adeilto Barbosa de Lima, Estevam Soares Edu Lemos, Ajaildo Eugil, Marcos César Barros, Nicole Fernanda, Silene Almeida, Luiz Quinato, Sete Brás Treinamento, Hilary Araújo, Vanessa Aparecida, Odailza Abreu, Jefferson Filigônio Rosa, o Daniel da Unicar, Cecília Capra Friedel, Rosângela Brancaleão, Vera Lúcia Fornaroli, Ana Santos, Eliana Cato, Cristian Melo, Victor Alves, Luizinho Andreto, o Luiz Monteiro, Rafael Ferrares, Maria Rosilda, Silmara Santos, Márcia Kiel, Neuza Turola, o Dr. Fernando Pagliuso, Alcides Bernardi, Vanderlei D'Amico e a Dianira Amaral, da Omni Financeira. Um grande abraço a todos e obrigado por curtirem a live e por nos acompanhar. Bem, agora vamos falar de um fato que aconteceu lá em Bauru. O Dr. Ricardo Dias, que é seccional lá de Bauru, ele nos envia, através da rede social, notícias do que acontece lá, das prisões que estão sendo executadas. Né? É muito legal isso aí, porque a gente consegue interagir com Bauru. Né? É uma cidade que está próxima e às vezes o que acontece lá reflete aqui. Né? Nós vamos ver, no caso, é um preso que tentou entrar com droga no presídio. Ele tinha mais de 100 trouxinhas de droga e ele estava tentando entrar com essa droga, né, no presídio e acabou sendo preso novamente, agora em flagrante. Né? Ele podia sair para trabalhar, né, e ele, quando retornou do trabalho externo, ele tentou entrar na penitenciária 1 de Bauru, portando 100 porções de cocaína embaladas individualmente. Esse preso já foi preso em flagrante agora, né, e perdeu por tráfico de drogas, e perdeu a possibilidade de trabalhar e vai para a penitenciária em regime
fechado, com certeza, né? Nós tivemos essa, além dessa, teve uma outra que houve perseguição, houve, foi 50 quilos de maconha, 84 tabletes com 50 quilos de maconha. Isso aí, a DIZI de Bauru estava investigando o indivíduo, né? Tinha um trabalho de inteligência em cima dele, e no dia dos fatos, a DIZI o acompanhava. Ele esteve numa favela onde possivelmente ele pegou essa droga e, quando foi abordado, tentou reagir e, durante a reação, teve que ser efetuado disparos. Ele acabou jogando o carro em cima de algumas viaturas da polícia, né? Foi bem tumultuado, mas ele dançou, foi preso em flagrante e já está atrás das grades, né? E 50 quilos de maconha deixou de ir aí pro consumo dos usuários de droga aí, né? Isso aí ia gerar uma grana legal para ele, mas ele foi em cana, né? Então, parabéns lá à Polícia Civil de Bauru, né? A DIZI, né? Que está sempre prendendo traficante. Todo dia a gente tem notícia de Bauru, né? Isso é muito legal, né? Bem, agora nós vamos mostrar para vocês uma mulher que ela tenta bloquear o veículo da polícia, né? E isso aí, houve, olha lá, ela ficou na frente para poder impedir que a polícia fosse até o local do fato, né? Isso é no Rio de Janeiro, mas a polícia passou e nem encostou nela, mas ela simulou uma situação de que tinha sido atropelada. E na realidade isso não tinha acontecido, né? Então a gente ouve os comentários aí, nesse vídeo não dá para ouvir, o pessoal falando que não aconteceu nada com ela, que ela simulou para poder valorizar lá aquele ato dela ali, né? Mas ela devia ter sido processada e presa por isso, né? Veja bem o que essa mulher fez, né? E pelo jeito não é maluca não, é salafrária mesmo, né? Bem, nós vamos ter as palestras da Polícia Judiciária, né? Que irão começar, na realidade, no sábado e no domingo. Já teve uma demonstração lá no cartódromo, né? E agora irão começar as palestras. Hoje, às 19 horas, a doutora Ivana Davi, que é desembargadora do Tribunal de Justiça de São Paulo, e também o doutor Rafael Marcondes, que é delegado da Polícia Civil. A doutora Ivana irá falar sobre investigação criminal e medidas cautelares, e o doutor Rafael sobre inquérito policial à luz da Constituição Federal, né? E amanhã, direitos humanos aplicados às vítimas de crimes, com o doutor Márcio José Alves, delegado de Polícia Civil, e a insegurança do sistema jurídico brasileiro, com o doutor Carlos Afonso Gonçalves da Silva, delegado da Polícia Civil também. E no dia 2, inquérito policial democrático, doutor Ronaldo Saieg, delegado da Polícia Civil, e criminologia e as principais novidades na investigação criminal, com o doutor Paulo Surnariva, delegado de Polícia Civil. E no dia 3, fechando essa série de palestras, garantismo penal integral, com a doutora Karina Luqueta Carrara, né? Ela é juíza de direito da primeira vara criminal de Jaú. Então, nós teremos essa série de palestras, que é promovida pela Delegacia Seccional de Jaú, a Compoju, né? Parabéns aí ao doutor Ricardo Dias, que deixou isso aí já esquematizado, né? Ao doutor Marcelo também, o doutor Graus, né? Que são os delegados que organizam essa Compoju, né? É muito importante para os policiais, né? É importante para os bacharéis de direito, e também para os advogados e todos aqueles que militam na área do direito, né? Muito legal, parabéns a todos, e tomara que ocorra tudo bem nessas palestras, né? E que o pessoal realmente assimile e aprenda com esses palestrantes, que são, né, são fora de série, são pessoas profissionais aí de primeira linha, né? Então vamos torcer para que corra tudo bem. Nós estamos terminando o Jornal da Gente hoje, prometemos voltar amanhã sem falta, às 11h30, e que vocês tenham uma excelente semana, muita saúde,
muita paz, muita alegria em viver e até amanhã.